Para você que está querendo entrar no mercado de trabalho agora com o ClickSense, eu vou estar anunciando o curso Mago dos Dados, tudo em um, nesse mês de novembro, que é o Black Friday. O curso Mago dos Dados está extremamente completo, com ClickSense Desktop, Nprinting, ClickSaaS, Mashup, extensões, API, Boot, extremamente completo, para você aprender tudo, do básico ao avançado, mesmo que você nunca tenha tido nenhum contato com o ClickSense, para você automatizar todos os seus relatórios, dashboards, análises, tudo que você puder automatizar de tarefas repetitivas, você vai conseguir automatizar e trabalhar o seu tempo de uma forma muito mais eficiente, muito mais produtiva. Isso também vai te dar um grande reconhecimento no mercado. A gente está colocando aqui a oferta de novembro por um preço muito, muito abaixo do mercado. Menos de R$ 1 por dia para você conseguir aprender absolutamente tudo de ClickSense. E ainda vai ter acesso vitalício e um suporte com toda a equipe da Yoshida Click. Eu vou te ajudar nessa jornada empresarial para que você possa alavancar a sua carreira. Então, clique aqui em Saiba Mais e eu te aguardo lá no curso.